Eu gostei muito das apresentações, aprendi mais sobre Rondônia. Eu acho que o governador é uma pessoa de visão, não só uma pessoa de visão, como uma pessoa bastante arrojado e agressivo na procura de oportunidades para o estado de Rondônia. E eu já tive várias vezes em Rondônia, inclusive com ele, com todo o secretariado dele, onde nós combinamos também de fazer esse tipo de apresentação, ou o próprio Rondônia Day, fazer lá em Beijing e em Xangai, porque lá é onde está o dinheiro, né? E eu, como presidente da Câmara Brasil-China, posso afirmar que tudo que a Rondônia tem são coisas que interessam as empresas chinesas. Rondônia tem um futuro muito importante, muito grande nessa parceria com a China, principalmente agora que existe a guerra comercial entre Estados Unidos e a China. Que a China necessita de parceiros confiáveis que não vão cortar o suprimento de um dia para o outro, né? E o Brasil e Rondônia preenchem essas características. Deveria nem ser chamado só Rondônia Day, né? Rondônia Amor, Rondônia Love, Rondônia Amo muito tudo isso, porque Rondônia é o meu segundo lar. Vai fazer 14 anos que eu estou dentro de Rondônia e eu aprendi, eu não conhecia tambaqui, eu não conhecia pirarucu, eu não conhecia o boi verde. Aliás, eu nem sabia que a gente não tinha uma carne boa. Que a carne boa era de Rondônia. E quando eu conheci o tambaqui, o pirarucu, e a castanha, e o cacau, e o açaí, gente, e o café, gente, é maravilhoso, é o estado perfeito. Digamos assim, eu vejo Rondônia não só como uma terra assim, de oportunidades. Eu vejo muitos chefes que estudaram, que se formaram. Gostaria muito que se algum chefe estiver me ouvindo, que é de outros lugares, venha para Rondônia. Rondônia precisa de mão de obra, porque nós somos um estado muito rico. Nós precisamos de profissionais, de técnicos, que venham, que tenham conhecimento para poder fazer as coisas acontecerem em Rondônia. Porque aqui tem tudo, é rico, é um estado rico.